Oi, meus amores, mais um vídeo de limpeza de pele que vocês amam. Hoje eu fiz uma limpeza de pele premium nessa cliente. Ela queria que eu focasse mais pro rejuvenescimento da pele. E vou ir narrando algumas partes pra ir explicando o tratamento. Eu coloquei essa faixa aí que eu comprei na Shein e ela é bem fofinha, eu adorei. Eu comecei higienizando a pele dela com sabonete mousse de vitamina C da Tulipia. Ele hidrata, ele é antioxidante, clareia, ilumina a pele, tem resveratrol também, é anti-inflamatório, né? Protege a pele contra os radicais livres e ele deixa a pele linda. Eu amo esse sabonete. Eu vendo ele para uso em casa também, as clientes adoram o cheirinho. Essa cliente comentou na hora que eu apliquei, ele é bem cheiroso. Depois eu usei esse esfoliante da Tulipia, da linha Florati. É a primeira vez que eu comprei ele. E eu tô gostando bastante. As clientes também adoram o cheiro. E os grânulos dele são de semente de apricô. É, ele não é muito leve, mas também não é muito abrasivo. Dá pra dosar com a mão, com a intensidade da mão. Depois eu seco a pele com esses lencinhos. Na hora eu não tava filmando, eu não vi. Na verdade, parou de filmar e eu não vi, né? Aí eu tinha aplicado esse peeling R da Element, o mesmo que eu usei no vídeo passado de rejuvenescimento. Ele serve para peles maduras, peles que estão com estresse. Essa cliente, ela trabalha 12 horas, né? Que ela é enfermeira, então sempre tem estresse. Peles que estão fadigadas. Esse peeling, ele dá energia para as células. Então a pele fica com aparência melhor de imediato. Tô amando ele. Depois eu vim com um creme emoliente da Tulipia para amolecer os cravinhos. É, apliquei em toda a pele, fiz uma massagem e depois eu deixo agindo 10 minutinhos. Thank you.
quando dá os minutinhos, eu gosto de tirar bem o emoliente, onde eu vou extrair por parte. Tiro com a gaze primeiro e depois venho só com o algodão por cima. Porque eu não gosto de ir já direto extraindo assim, porque fica escorregando o algodão quando eu vou com o dedo. Então eu gosto de tirar bem o emoliente. Eu comecei pelo extrator para tirando todo o sebinho da pele dela, a pele dela é oleosa. Já deu uma boa melhorada porque ela vem regularmente, ela compra todos os produtos indicados, então a pele dela já melhorou bastante, mas antes era muito oleosa. E olha o tanto de cravinho que saiu ao total, gente. A pele dela não ficou muito vermelha, então não passei o alta frequência. Eu fui direto pra loção calmante e adstringente da Pureline. Pra máscara eu fiz uma misturinha, peguei essa linha da Element, a Lifting Mask, que é da linha de uma linha para rejuvenescimento da pele da Element, e esse Regenera Bio Oil. Gente, esses dois produtos são perfeitos, o Regenera eu uso em casa também, e já vou falar um pouquinho dele pra vocês. A máscara você já conhece, que eu uso bastante aqui, né, já mostrei bastante no canal. Ela hidrata bastante a pele, tem o ácido hialurônico, ela tem a ação preenchedora, aumenta a elasticidade da pele, regenera, cicatriza. Ela tem efeito tensor imediato. O Regenera, esse olhinho, ele tem um ativo Dragon's Blood, aquele que é conhecido como o sangue do dragão. Tem fitoscalano. Gente, ele é maravilhoso. Ele é rico em ácidos graxos, que a pele madura vai perdendo, né, conforme a idade. Ele é cicatrizante, aumenta a elasticidade também. Ele repara, assim, em pouco tempo, assim, a pele. Quando minha pele tá ressecada, tá vermelhinha, eu passo ele no dia seguinte, já tá maravilhoso. Ele reforça a barreira natural de defesa da pele. Hidrata também. Tem diversos benefícios, depois vocês dão uma pesquisadinha sobre ele. Dá pra usar em pele com dermatite também. Ele cicatriza bem rápido a lesão das dermatites na pele.
Daí, olhem como tava a pele aqui e a pele agora quando fui tirar a máscara. Ele suaviza a pele de uma forma, essa máscara. Suaviza a linha de expressão. Nossa, fica maravilhoso. Olha como fica hidratada a pele. Volta um pouquinho aí que você vai ver a diferença. Aí depois eu fui para os lábios, não mostrou aí direito, mas é o esfoliante da Tulipa, labial mesmo, de Tutti Frutti. Aí eu pego com contornete e coloco na boca da cliente para ela esfoliar ela mesma. Eu falo para ela esfoliar ou com a boca, como se estivesse espalhando batom, ou com o dedo mesmo. Com o dedo é mais forte a abrasão. Daí eu finalizo aplicando o Firme Flácido, que é um hidratante com ação firmante para a pele. Aplico fazendo uma massagem. Depois eu venho com o gloss labial da mesma linha do esfoliante. E o resultado da pele ficou assim, uma pele bem clarinha, mais jovem, bem hidratada, iluminada. Comenta aqui embaixo se você gostou. Um beijo e até o próximo vídeo.